O dia de minha primeira comunhão foi um dia sem nuvens para mim. O 11 de setembro de 1910, ano do centenário de minha pátria, ano de felicidade e da lembrança mais pura que terei em toda a minha vida. Esse formoso dia para mim foi um dia formoso também para a natureza. O sol lançava seus raios que enchiam minha alma de felicidade e de ação de graças ao Criador. Aproximamo-nos do altar enquanto cantavam esse bonito canto, Alma Feliz, que jamais esquecerei. Não é possível descrever o que se passou por minha alma com Jesus. Pedia-lhe mil vezes que me levasse e sentia sua voz querida pela primeira vez. Ah, Jesus, eu te amo, eu te adoro. Passou esse dia tão feliz que será o único em minha vida. Porém, Jesus, desde esse primeiro abraço, não me soltou e me tomou para si.